Olá, sejam bem-vindos a mais uma videoaula dos cursos Construir. Na videoaula de hoje, nós aprenderemos a inserir achuras para pisos quadrados. Caso você queira se aprofundar no assunto e aprender a criar outros tipos de achuras, por exemplo, uma achura com mosaico português, uma achura com piso retangular, recomendo para vocês o curso AutoCAD 2016, que está aqui no site construir.rq.br. Aqui em cursos com certificados, entra aqui em AutoCAD 2D e você vai achar aqui, AutoCAD 2016, projeto arquitetônico de acordo com a BNT NBR 6492 de 1994. Então, aqui em videoaulas, nós temos um módulo só para churras. Então, veja só. São oito videoaulas nesse módulo e depois nós temos mais uma videoaula aqui no módulo oito, inserindo as churas e telhas. Então aqui eu ensino inclusive a carregar novas achuras no AutoCAD, tipo achuras de pedras, também achuras de, como eu já falei, achuras de telhas, achuras especiais que não tem aí no AutoCAD padrão. Nós trabalhamos também nesse curso com achuras sólidas e gradientes. Mas a maior novidade, na verdade, é esta videoaula 7.7, onde eu ensino a calcular achuras a partir de blocos ou imagens. Então veja só, esse arquivo aqui, esse arquivo vocês não têm aí disponibilizado, tá OK? Porque desse outro curso que eu estou mostrando para vocês. Veja aqui a chura retangular. E aqui nós temos as achuras a partir de imagens. Veja aqui, por exemplo, aqui um mosaico português. Tá OK? Mosaico português não, na verdade aqui é um ladrilho hidráulico, né? Eu falei mosaico português, mosaico português são umas pedrinhas. Então, veja aqui uma chura criada a partir de uma imagem. Veja que bacana que fica aqui o piso. Nós determinamos o tamanho e podemos inserir, olha, criar uma achura específica. E quando que nós utilizamos essas achuras aqui mais, mais trabalhadas? Quando nós estamos fazendo uma planta humanizada para mostrar ao cliente. Então, veja, bem bacana mesmo. Eu ensino passo a passo para vocês lá no curso AutoCAD 2016 que eu acabei de mostrar. Ok? Vamos então voltar aqui para o nosso arquivo, que é realmente o que nos interessa nessa videoaula, e vamos iniciar. Aqui nós vamos colocar apenas pisos quadrados. Então adotaremos piso de 45 por 45 na cozinha e na área de serviço, e aqui nos banheiros, pisos menores. Aqui na varanda nós vamos testar. Porque, na verdade, aqui no SketchUp, se vocês perceberem, na cozinha, nós temos um piso, na cozinha não, aqui na varanda, né? Nós temos um piso aqui diferenciado, veja. Tá ok? Mas nós deixaremos quadrado para seguirmos o padrão aí de um curso básico. Então, vamos lá, voltar aqui para o AutoCAD. Então. Colocar a chura você já sabe, ok? Primeiro lugar você precisa verificar se todos os espaços estão bem fechados para que a chura não vaze. Inclusive veja aqui no SketchUp nós temos o piso geral. Ah, aqui o pi, aqui a porta está com a, está fechada. O que eu queria falar para vocês é que dentro da porta, dentro aqui do raio de abertura da porta, nós colocamos o piso também, tá ok? Por quê? Porque, na verdade, essa porta está aberta, e se você olhar de cima, você verá o piso aqui, porque essa linha aqui, esse arco, ele é imaginário, tá ok? Então, onde não está fechado aqui, por exemplo, nós precisaremos colocar uma chura aqui, e se você não tiver uma linha, fazendo aqui a soleira da porta, o que vai acontecer? Na hora que você der um clique aqui para colocar a chura vai vazar aqui para a sala de estar. E como nós estamos seguindo mais ou menos um projeto padrão para aprovação na prefeitura, então nós costo... ah, temos o hábito de colocar as achuras nas áreas molhadas, ou seja, área de serviço, cozinha, nas áreas laváveis, né? Na verdade, aqui também na varanda. Então deixa eu colocar, deixa eu mudar aqui primeiramente para o layer. Você pode fazer o mesmo a soleira. Vamos lá, está aqui, olha, que soleira. Então vamos criar todas as soleiras no desenho, veja. Linha aqui, depois podemos criar aqui também, olha, uma linha daqui até aqui. E pode ir criando onde nós tivermos as soleiras, apenas nas áreas molhadas. Aqui, por exemplo, olha, você nós temos aqui nos banheiros e aqui também você terá uma soleira separando o piso da cozinha com o piso de madeira aqui da sala, tá ok? Então vamos colocar a soleira aqui também. Vamos daqui para cá e agora daqui para cá. Seguinte, estas soleiras, todas as soleiras, elas precisam também serem jogadas para trás, porque elas vão sair acinzentadas. Então, onde tiver soleira, já pode marcar. Aqui já. Aqui, por exemplo, nós temos essa porta aqui, essa soleira, vamos marcar todas as soleiras certinhas. Estas, aqui também nós temos, veja, aqui e aqui. Tá ok? Então, agora vamos, clica no segundo botão do mouse, draw Order, send to back, tá ok? Aqui também, para fecharmos esse desenho aqui, nós podemos fechar aqui com soleira, aqui também. Onde? Aqui na porta de entrada. Por quê? Porque geralmente nós colocamos uma linha onde tem diferença de piso, diferença de piso, diferença também um desnível. Geralmente na entrada do apartamento, ele é um piso aqui é mais elevado em relação ao piso do corredor, tá OK? Então você pode fechar também em todas as portas externas, você pode colocar a soleira. Também é usual fazer o seguinte, olha, fechar aqui e deixar uma linha apenas aqui fora, tá ok? Mas, como adotamos soleiras nas outras portas, vamos adotar aqui também. Nos dormitórios, por que, que eu não estou colocando soleira? Porque eu, será um piso único aqui e é o mesmo nível, olha. Toda essa área aqui tem um nível de 3,40. Então, eu não preciso separar com linha, não preciso separar com nada. Então, vamos deixar assim mesmo, tá ok? Se fosse uma planta humanizada. Com todo o detalhamento do mobiliário, do piso, ou uma planta de acabamentos, daí sim, nós indicaríamos aqui a soleira, tá ok? Bom, todos os espaços estão fechados, vamos agora testar as achuras, mas antes eu vou mudar aqui o layer para arquipiso. Lembrando que eu posso mudar aqui o layer corrente. Ou eu posso simplesmente mudar também no momento de colocar a Achura, tá ok? Mas como eu já mudei aqui para piso, não precisaremos mudar no outro local. Vamos testar então. Você já sabe que para chamar o layer, a, o comando das Achuras, basta digitar H e dar enter, tá ok? Então, aqui vai aparecer a última achura que nós utilizamos. Então, no meu caso, eu utilizei as achuras das paredes. Porém, se você fechar o AutoCAD e abrir novamente o desenho, quando você reiniciar aí o comando das achuras, vai aparecer aquela chura padrão já do AutoCAD, tá OK? Não será mais esta chura que nós configuramos. Então vamos lá, vamos fazer aqui ambiente por ambiente, porque ambiente por ambiente, porque nós teremos que começar o piso em um determinado local. Por exemplo, aqui, veja que geralmente fica um piso inteiro logo na entrada aqui do banheiro. Tá vendo aqui, olha? um piso inteirinho aqui, tá ok? Aqui a mesma coisa, veja, aqui um piso inteiro, aqui na cozinha o início do piso inteiro é esse daqui, mas que na verdade ele está embaixo aqui da bancada, veja, um piso inteirinho e aqui dentro continua com o piso também, tá ok? Aqui olha, na mesma direção. Certinho, tá ok? Então, nós vamos colocar aí separadamente em cada ambiente. Apenas na cozinha na área de serviço nós colocaremos a chura de uma vez só. Então, vamos testar aqui primeiro nesse banho aqui. Então, vamos lá. Olha, você vai dar um pick point em todos os locais onde deve ter aí o piso. Então, vou colocar aqui. Aqui. Aqui você viu que já deu problema, olha só. Ele não está reconhecendo esta linha externa aqui do vaso, tá vendo? Que ele só reconheceu esta este arco interno, é aí que eu digo, por isso que está no título dessa videoaula, criar máscaras, nós teremos que criar uma máscara aqui para este vaso sanitário, tá ok? Máscara, como assim? Vamos lá, já vou mostrar para vocês, vou dar ESC aqui, para encerrar o comando porque não vai dar certo, olha. A chura aqui já invadiu o nosso vaso sanitário. Então vou dar esc para cancelar e vou apagar esta chura aqui. Então nós temos um layer aqui que você pode pegar, olha, que se chama Aquipoline, tá OK? E veja que ele é roxinho. Este layer aqui será um layer que ficará depois é congelado como solzinho. Tá ok? Porque ele não vai aparecer depois aqui no desenho. Ele não pode aparecer para a plotagem. Então, aqui no caso, nós precisamos criar uma máscara para este vaso sanitário. E tem duas formas, tá ok? Vamos lá, vou mostrar para vocês. Olha, vou copiar esse vaso aqui para ficar mais fácil. Então, a primeira delas é a seguinte: olha, eu copio para cá. Tá ok? E aqui eu faço assim. Eu vou dar um, um X para explodir, né? Um explode aqui nesse desenho e depois eu posso apagar, olha. Tudo que está aqui, vou ficar apenas com as linhas externas aqui desse desenho. Vamos lá aqui também. Olha só. Aqui Aqui eu vou apagar essa linha, eu quero apenas as linhas externas, como eu já falei para vocês, ó, pode apagar e depois vamos ficar apenas com o contorno. E aqui nesse caso, esta linha aqui do meio também Ok? Vamos lá, olha Nós temos apenas aqui, olha Nós temos já a poliline certinho Fechando Então, aqui tá facinho Então, você vai mudar o layer Para aqui, poliline Ok? Agora, vamos mover Lá pro local Olha, vou mover Você pega um ponto conhecido Ok? Olha Esse ponto aqui E já coloca aqui nesse trecho tudo bem? Agora vamos fazer o seguinte, olha, eu vou copiar para cá e vamos rotacionar aqui também esse trecho. Dá um pouquinho de trabalho, mas a sua chura depois vai ficar perfeita e não vai ficar te dando dor de cabeça, tá OK, olha? Dá um clique aqui e acho que é aqui, tá OK, olha? Certinho. Vamos agora, então, testar aqui a achura para ver se não vai mais invadir o bloco, né? O interior aqui do vaso. Não precisa nem mudar o layer aqui corrente. Vamos apenas um teste. Então, vamos lá. H, Enter. Veja que já está com o Pickpoint aqui ativado, mas caso não esteja, clique em Pickpoint e vamos colocar aqui, Então, vamos lá, olha aqui na porta, veja que ele não invade, ele contorna toda a porta, mas ele deixa aqui o texto sem pegar aqui o texto, né, nos números na verdade. Agora eu vou colocar aqui nesse trecho, ótimo, veja, agora funcionou, olha. Perfeito, não invadiu mais aí o nosso vaso sanitário. E agora vamos dar um outro clique aqui. Então perfeito, veja que ficou certinho em relação ao texto, em relação aqui também ao nosso nível Prontinho? Não, porque aqui nós queremos um piso quadriculado de 30 por 30. Então, vamos mudar aqui. Aqui continua como user, tá ok? Se você reiniciou aí o seu AutoCAD, aqui é para você não estará como user define aqui. Então, você precisa vir até aqui. Aqui baileia, tudo bem, vamos deixar, não vou mudar, eu vou mudar depois. Aqui no ângulo, não quero o piso na diagonal. Então, aqui eu vou colocar ângulo zero. E depois você dá um clique aqui dentro para acharmos a distância, tá ok? Então, aqui no caso, eu vou colocar ponto 3. Tudo bem? E você pode dar um clique aqui dentro mesmo, agora do ângulo, que ele já confirma aqui embaixo, tá ok? Você clica dentro de cada janela após fazer uma modificação. Ok, perfeito. Mas está apenas com uma linha. Eu não preciso que seja quadrado. Aqui que tá o segredo, então, você vem aqui, olha, em propriedades, dê um clique aqui, tá vendo aqui, olha, doble, então, quer dizer, linhas duplas. Então, basta você marcar essa opção e veja que bacana, olha, certinho. Mas vocês devem se lembrar também que eu falei que o nosso piso precisaria começar aqui, Neste canto. Então, nós vamos mudar o ponto inicial. E aqui, olha. Aqui que nós definimos a origem, logo do lado. Basta você dar um clique aqui nesse quadrado, nesta, nesse ícone, olha. Sete origem, tá ok? Então, vamos lá. Vamos setar aí a origem. Dá um clique. E depois você vem aqui onde você deseja iniciar. Olha, eu quero que inicie neste ponto. Então, você dá um clique aqui e veja que mudou certinho aqui o seu desenho. Tá ok? Agora, um Enter para confirmar, ok? A chura aqui voltou, não deu certo aqui a questão da origem, mas nem não tem problema, olha, basta você digitar aqui H, tá ok? E você vem até aqui, olha, você vai pegar aqui a origem, olha, rete, tá ok? Sete origem aqui, aqui embaixo, só digita H e vai aparecer a janelinha, clica aqui Aqui embaixo está pedindo para selecionar o objeto. Você seleciona a chura, dá um enter para confirmar e veja que agora você pode marcar uma nova origem para a sua chura. Marca aqui e prontinho. Olha, não precisa dar enter mais nada. Já mudou aí automaticamente, tá ok? Agora vamos mudar aqui o layer dessa chura. Olha, na hora que você seleciona a chura, veja que ela vai habilitar aqui novamente para você poder mudar a sua chura como você quiser. Então, Ó, vamos tomar. Quer mudar a chura? Seleciona a chura. Então, vai habilitar aqui em cima tudo. Então, você pode mudar, inclusive, aqui a distância, pode mudar o ângulo aqui, olha, por exemplo, de 45. E dá um clique aqui no quadradinho aqui de baixo. Veja, olha, ele muda. Mas não, eu quero deixar com zero mesmo. E dou um clique aqui em qualquer. Outro retângulo em qualquer outra, outro campo aqui da chura, tá ok? No caso aqui, o que eu quero modificar realmente é o layer. Então, vem aqui em Home e muda aqui, olha, tá ok? Selecionou aqui, piso, tá ok? Então, aqui deu certinho. Vamos fazer agora a chura aqui desse outro lado para ver se vai funcionar. Agora eu já vou até mudar aqui para aqui, piso, tá ok? Vamos lá. Como já está tudo configurado, ficou fácil, olha. H, enter, concorda? olha. Vou pegar aqui, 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 já não está dando certo, veja. Aqui invadiu. Então vou dar um esc aqui e vou cancelar esta chura. Vou tentar jogar o vaso sanitário para trás, olha. Isolei o vaso. Draw order, send to back. Ok? Vamos testar mais uma vez aqui. Então, vamos lá. H e Enter. Ah, olha. Dou um clique aqui e continua invadindo, ok? Veja que ele nem que ele desconsiderou totalmente aqui a, a nossa máscara. Então, aqui no caso, quando isso acontece, nós vamos ter que criar máscara no desenho inteiro. Então, vou voltar aqui para a Polyline. Sim, dá trabalho colocar a chura no AutoCAD. Então, agora aqui, olha, eu vou criar um retângulo, tá ok? Olha, cria um retângulo, vou criar um retângulo geral aqui no nosso desenho, veja. Coloquei um retângulo aqui. E agora, aqui, nós vamos fazer uma polilinha aqui em volta desse chuveiro. Você já vai entender o porquê, olha. Polilinha, vamos lá, olha, vou criar aqui, você vai criar em volta de todo. O desenho das peças sanitárias, porque eu quero congelar o layer das peças sanitárias, tá ok? Olha, criei aqui agora, aqui no aqui nesse caso, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos copiar, ó, vou copiar aqui, M, M não, CO, de cópia, ok? CO então eu vou fazer o seguinte: ó, vou trazer para cá e vou mudar o layer aqui para a aqui Polyline, tudo bem? Agora você vai mover de volta aqui para o desenho. Então, vai mover daqui para cá. Agora nós vamos congelar o layer aqui peça sanitária. Então, você pode inclusive congelar aqui no off, olha, dá um clique, agora seleciona qualquer desenho, qualquer item que esteja nesse layer. Prontinho. Tá OK? Aqui não se preocupe, não tem problema, porque a chura aqui está pronta. Vamos testar aqui agora, Digito então H e deu Enter para chamar aí a nossa faixa de opções aí do comando hatch, tá ok? Então, como já está configurado certinho, veja quem usa, já está quadriculado a ponto 30, basta darmos aqui um pick point. Não se assuste se aparentemente ele não marcar a polyline, olha, porque marco... deu um clique primeiro, então veja que ele aceitou, olha, marcou certinho aqui a volta, tá ok? Agora clique aqui dentro também da nossa porta, ok? No meu AutoCAD, aqui a origem não está funcionando. Então vou dar Enter para encerrar o comando RET. Agora uma outra forma de modificar aqui o RET, né, a origem, basta você selecionar aqui a sua hachura. Então veja que ela já habilita aqui para você mudar tá ok? o tipo de hachura. Agora vem aqui, olha, agora sim, clique aqui, olha, em Set Origem. Agora, vou colocar aqui, olha, dei um clique, mudou, não mudou? Então, só aperte o ESC, não deu enter, tá ok? Então, prontinho. Aceitou, tudo ok. Se o seu já aceitar logo de início, você não precisa editar a chura, tá ok? Vamos agora mudar o layer, né? Na verdade, aqui, vou dar um clique aqui, home. E vou mudar aqui para aqui piso. Por que, que eu não usei o pincelzinho? Porque, se eu usar o pincel, ele vai considerar a mesma origem dessa chura aqui do lado. Eu poderia ter usado o pincelzinho para modificar a cor aqui do layer antes de mudar a origem, tá ok? Agora, vamos fazer aqui nesse trecho. E você pode, inclusive, já voltar aqui, olha, clica aqui para que volte. Ah, para que volte o ler aí das peças sanitárias tá ok Ok vamos ver aqui como que ficará agora chura agora eu vou mudar aqui para que piso tá ok cadê olha que piso vamos colocar o piso aqui na varanda h enter aqui é o seguinte eu não quero mais com ponto 30 que eu quero um piso maior eu quero de 45 por 45 então como estamos trabalhando em metros eu vou colocar Ponto 45, tá ok? Para confirmar, basta dar um clique aqui em qualquer campo, tá ok? Então, já modificou. Vamos aqui em Pick Point. Olha, já correto. Então, dou um clique aqui. Vou tentar aqui, olha, mudar a origem para ver no que, é que vai dar. Vou clicar aqui. E vou. Eu quero que a origem seja bem aqui nesse ponto. Tá ok? Vou, vou tentar com S aqui para ver o que, que vai acontecer, para ver se vai funcionar. Não funcionou também. Não vou ficar brigando com o AutoCAD, tá, pessoal? Pode ser alguma coisa aí que eu esteja me esquecendo de configurar, mas tudo bem. Você já sabe que basta selecionar aqui a Shura, vem até aqui na origem e dá um clique. Vou tentar aqui... Aliás, ao invés de fazer desse lado, na verdade, eu quero que fique desse. Então, vou dar um clique aqui e vou dar um ESC para encerrar o comando, tá ok? Não aperte o ENTER. Se você apertar o ENTER, vão aparecer várias opções aqui embaixo para você... E dou um Ask. Tá ok? Se alguém descobrir aí onde estou errando na questão da origem, deixe depois uma mensagem, um comentário aí na parte de baixo e depois eu arrumo esta videoaula. Tá ok? Por enquanto não vou me estressar porque as churas realmente aí estressa. Veja que aqui deu certinho. A chura reconheceu aqui como número e não se sobrepôs, apesar de ser um bloco. Geralmente quando o texto vem dentro de um bloco, a chura passa por cima, veja que aqui, olha, ela passou. Então, o que eu vou tentar fazer aqui? Vou tentar fazer o seguinte: olha. vou criar um retângulo aqui em volta desses números, tá ok? Aqui do nível, e vou tentar utilizar o trim, olha, tr, enter, seleciono aqui esse retângulo, dou um Enter novamente, olha, e clico em cima aqui da chura, tá ok? Agora, eu posso mudar, inclusive, este layer aqui. Parar que poliureia, tá ok? Certinho, o trim deu correto. Caso o seu trim não funcione na chura, então você apague a chura, faça o retângulo aqui e aplique a chura novamente. Vamos ver aqui agora na cozinha. A cozinha vai ser o mesmo tamanho de piso que nós temos aqui. Vamos lá então. Aqui nós vamos chegar junto, né? Vamos chegar aqui a parte da cozinha e também da área de serviço. Eu espero que dê tudo certinho. Vamos lá, H, Enter. Então, vamos lá, olha. Vou dar um pick point aqui, aparentemente ok. E agora vamos dar um pick point aqui na área de serviço, ok também. Olha, ainda bem, não pegou aqui o tanque e nem pegou a chura também aqui na... Como que se diz? Aqui dentro do, da máquina de lavar, tá ok? Então, basta você dar um Enter aí e já confirma. Agora, eu quero mudar a origem. Eu quero que a origem inicie bem aqui. Não importa se a nossa chura não venha até esse espaço. Mas eu quero que venha aqui para que fique certinho aqui, olha. O início aqui, para que o trecho dê corretinho, tá ok? Então, vamos lá. Então, seleciona aqui a minha chura. Vem aqui, olha, em sete origem. Agora, eu clico aqui, tá ok, olha. E dou um Esc. Prontinho. Veja que aqui nós temos um piso inteiro. Certinho. Caso a sua chura tenha entrado aqui na geladeira ou tenha entrado aqui dentro do forno do forno, não, da máquina de lavar você já sabe. Vem aqui em Arc Polyline. E primeiro você faça aí. A volta certinha do seu ambiente, depois vá fazendo poliline onde for necessário. Muitas vezes, nós precisamos até pegar toda a polyline que nós criamos e trazer aqui do lado. Por exemplo, aqui, olha. Vamos lá, olha. CO, muitas vezes é necessário fazer isso, olha. Copiar aqui, todas as polilines que nós criamos, certinha, tá ok? Olha. E copiar, inclusive, os textos aqui e a porta. Daí, nós trazemos aqui para fora. Tá ok? Daí, aplicamos a achura e depois movemos a achura para o ambiente. Se ainda não funcionar, outros recursos são o seguinte: olha só, vou apagar aqui. Outro recurso, por exemplo, seria fazer uma polilinha aqui, olha, vou salvar esse desenho. E vou apagar aqui um pouquinho. Um outro recurso é você criar uma polilinha mesmo assim. Olha, vem aqui em poliline. E vai pegando. Olha, com o Neureste ligado. Vai pegando ponto por ponto. Não importa se não ficar certinho em cima do desenho. Tá ok? Muitas vezes esse recurso aqui, olha, precisa ser utilizado. Tá ok? Mas o Neureste ali precisa estar ligado. Olha, vem aqui. E vai fazendo a polilinha dessa forma. Não tem problema que ela não fique exatamente em cima do desenho, tá, ok? Então, pessoal, é isso aí. Você já sabe como criar máscara, já sabe como colocar a sua chura, mas estou me esquecendo apenas de uma questão importante aqui. Deixa eu voltar aqui com a nossa polilinha certinho. Este layer, a que polilinha, precisa ficar o quê? Apagado, escondidinho, ok? Então, vem até aqui, vou mudar para arquipiso, e agora nós vamos escondê-lo. Então, vem aqui, olha, um freeze e seleciona aqui esse layer. Cuidado para pegar certinho, olha. Vou clicar e prontinho, já está escondido e as nossas achuras estão prontas. Aguardo vocês na próxima videoaula, quando iremos iniciar a parte de cortes, tá ok? Até mais, então, pessoal!